anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e morte de cruz à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com Maria no coração, a ternura se estende do nosso coração para o seu coração, para o coração de toda a família e de todos aqueles que nos acompanham nas redes sociais. Vamos então louvar a Deus através da TV, através da rádio, através dos veículos de comunicação, fazendo com que a palavra de Deus também derrame as bênçãos, as dádivas sobre nossas vidas. É emocionante a história da vida de Abraão. O Senhor apareceu a ele prometendo coisas extraordinárias e elas aconteceram. Deus promete e cumpre. Eu sou o Deus poderoso. Anda na minha presença e sê perfeito. Deus disse ainda a Abraão: guarda a minha aliança, tu e a tua descendência, para sempre. Esta é a minha aliança que devereis observar. Aliança entre mim e vós e tua descendência futura. Todo homem entre vós deverá ser circuncidado. Quanto a tua mulher, Sarai, já não a chamará Sarai, mas Sara. Eu a abençoarei e também dela te darei um filho. Vou abençoá-la e ela será mãe de nações e reis de povos dela sairá. Vejam que maravilha! Deus prometeu e cumpriu. Somos hoje desse tronco do povo de Deus que Abraão acreditou e Deus cumpriu sua promessa em Gênesis capítulo 17. Em Mateus capítulo 8, versículo 1 a 4, agora já passamos o Sermão da Montanha, vem a série de pregações de Jesus. Desta vez, Deus, através de seu Filho Jesus, faz o milagre da cura. Vem uma série de milagres que Jesus opera, mostrando seu messianismo. Não é uma exibição pessoal, mas é revelar o messianismo de Jesus. Eis que um leproso se aproximou e ajoelhou diante dele, dizendo: Senhor, se queres, tu tens o poder de me purificar. Jesus estendeu a mão, disse: quero, ser curado. O leproso, pela palavra de Jesus, foi curado. Jesus, como o Pai, promete e cumpre. Vai, mostra-te ao sacerdote e faze a oferta que Moisés ordenou para servir de testemunho para eles. É o gesto de oficializar a verdade, comprovar a cura, testemunhar a divindade de Jesus. Gratidão, oferta, o dízimo, gesto concreto de gratidão.
E por isso nós vamos também, como este paralítico, como este leproso pediu cura, vamos nós também nos colocarmos diante de Jesus e pedir cura para tantas pessoas que estão enfermas, agonizantes, que superem a dor, possam retornar felizes, saudáveis para seus lares. Juntos, vamos fazer a oração dos enfermos. Deus eterno e onipotente, nosso refúgio em todos os perigos, olhai benignamente para as nossas aflições e angústias. Como filhos, com fé vos pedimos, concedei o eterno descanso aos que morreram, conforto aos que choram, cura aos doentes, paz aos moribundos, força aos que trabalham na saúde, sabedoria aos governantes e coragem para chegarmos amorosamente a todos, glorificando juntos o vosso santo nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Que o Senhor vos abençoe, vos conceda paz, saúde, alegria e serenidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.